dia 8 de novembro de 2011, entrevista com o prefeito de Biguaçu, José Castelo de Chaves. Prefeito Castelo, como é que estão sendo as obras de pavimentação, asfalto de ruas? Quantas ruas você já asfaltou no seu governo e quanto pretende asfaltar até o fim do ano e no ano que vem? Biguaçu está vivendo um novo momento, né? Nós estamos aí com várias obras em andamento na área da saúde, de pavimentações asfálticas e também de lajotas em todo o município, né? E é importante ressaltar que a cada 10 dias nós estamos concluindo uma rua no município de Biguaçu. A cada 10 dias? A cada 10 dias. Nós estamos com obras desde do norte do município ao sul do município, né? Em toda a região. E dá para perceber, né, que a população tá mais satisfeita, tá vendo as obras que estão acontecendo, né? A saúde, nós estamos atendendo bem melhor, já existe uma fila pequena da questão dos exames, né? Há um atendimento especial, nós adquirimos 5 ônibus no governo, né, que é muito importante para fazer o transporte das crianças, né, para a escola. Mas não podemos esquecer disso, que é a saúde e a educação, né? São duas secretarias muito importantes para o município, como também a questão de segurança, né? Nós estamos afinando com o governo do estado, né? Uma quadra, ou seja, um centro de segurança para o município de Biguaçu. Está bem adiantado esse processo no bairro universitário, então estou dando assim uma panorâmica num todo, né, para o município de Biguaçu. E a questão do esgoto sanitário, que devemos começar as primeiras obras, né, logo, através da Casan, compromisso que existe no município de Biguaçu, município Casan, né, essa parceria. E falar em obras estruturantes, nós temos que pensar, né, realmente agora a macro drenagem, que está vindo aí, né, que está um pouco atrasado devido à LAI, mas está vindo, né? E também o rio navegável. Nós temos que tornar o nosso rio navegável, né, no município. É uma obra importante, faz parte da estrutura. Estamos fazendo a revisão do plano diretor no município, muito interessante isso, né? E essa revisão do plano diretor vem definir melhor, né, as quadras, as casas, as ruas, enfim, vem dar uma nova conotação para o município, né? Se organizar mais, né? E ter um município mais bem definido, uma cidade melhor para as pessoas viverem, né? Então, esse é o projeto que a gente não pode parar, né, de ser persistente, como transporte, né, mobilidade urbana, transporte coletivo, né, no município também. As pessoas precisam de uma boa mobilidade e aí precisamos boas ruas, precisamos boas avenidas, precisamos bons abrigos de ônibus, precisamos um terminal de transbordo. Isso tudo nós estamos trabalhando, né? A questão da área azul também em torno da praça está sendo, né, tá em andamento também. Então temos muita coisa em andamento no município para o município se tornar um município melhor a cada dia que passa. Vamos só especificar um pouquinho. Então, vão ser asfaltados, cada 10 dias é calçado ou asfaltado uma rua em Biguaçu? É isso hoje já. Nós estamos tendo a cada 10 dias, no mínimo, 9, 10 dias, uma rua ficando pronta no município de Biguaçu. E isso vai ser até o final do ano? Com certeza. Planejamento. Nós temos esse plano, né, até o primeiro semestre do ano 2012. Né, faz parte do projeto, né, e a cada 10 dias uma rua, e isso com o recurso já previsto de receita e despesa do município. Tem ideia de quantas ruas vão ser calçadas ou asfaltadas em Biguaçu? Vai ser em torno de 150 ruas no total. Perfeito. Castelo, sobre o saneamento básico, né, você disse que vai ser feito todo um esgoto sanitário em Biguaçu. Por que Biguaçu? Quanto vai ser investido nesse saneamento básico? Nós temos um compromisso com a Casan, uma parceria, né, público-privada no município, de fazer no município de Biguaçu investimento de 45 milhões. Esses 45 milhões, no mínimo 35 é para esgoto, e os outros 10 milhões é para novos investimentos e captação de águas, melhoria de redes, né, e tudo mais. As ruas novas que vão ser agora asfaltadas, como é a rua Emórgio dos Prazeres, a rua Francisco Roberto da Silva, essas já vão ter o esgoto sanitário implantado antes do asfaltamento. Então essas ruas vão ser asfaltadas agora, esse ano? Com certeza, ainda começa em dezembro agora. Já está em fase de licitação.
E a ideia... O processo já está caminhando. Então, o saneamento básico vai ser implementado até o final do seu mandato. Exatamente. Esse investimento não, todo. Esse é um processo que continua, né? Ele está iniciando agora, mas ele é longo, né? Ele é longo. Não se pode parar de fazer esgoto numa cidade. Para quem quer saúde, o esgoto é indispensável. Perfeito. A questão do hospital, alterou o cronograma de inauguração do hospital? Sim, com certeza, com esse episódio, né, do hospital ter sido interditado, nós temos que rever todo o cronograma, não depende mais do cronograma que a gente tinha em andamento, né? Nós temos que agora aguardar a decisão judicial, né? Foi um malefício feito por pessoas sem responsabilidade, né, para com o Biguaçu. Acho que foi uma pena. Quem está sofrendo com isso é a população mais pobre, né, que nós vimos aí, estamos vendo nos outros hospitais da região, filas enormes, né, pessoas nas macas, pessoas sem leito, e nós tendo um hospital para inaugurar sem nenhum problema. Não havia nenhum motivo, né, desse hospital ter sido interditado. É uma picuinha política, infelizmente, que não tiveram nenhuma responsabilidade quando pensaram em fazer isso. Mas estamos trabalhando, o processo está em andamento e o hospital vai sair. O importante é que o hospital vai sair. Mais cedo ou mais tarde, o hospital vai ser uma realidade do município. O bom senso há de prevalecer. A macrodrenagem, né? Já foi, está tudo, só falta... A macrodrenagem está tudo pronto, todo o processo caminhou como deveria, né? E agora nós estamos aguardando só a LAI da Fátima, né? Assim que a LAI sair, nós estamos dando início às obras. Tem previsão, Cachelo? Eu acredito que no máximo 60 dias. Perfeito. Cachelo, alguma previsão de reforma administrativa? A informação que nós temos é que o superintendente da FAMAB vai ser exonerado, né? E vai ser feita alguma reforma administrativa com a saída dele? Esse processo de reforma administrativa eu estou olhando com muita cautela, né, passo a passo, em parceria com a Câmara de Vereadores e com os partidos, né, e isso nós estamos ainda vendo a melhor maneira de como fazer. Perfeito. Mas o superintendente atual, Henrique de Azevedo, não vai fazer mais parte da FAMAB? Não tem nada definido ainda, né? Isso vai depender da estratégia partidária e da Câmara de Vereadores. O anel viário, Castelo, como é que está? Afinal, vai iniciar na estiva ou não? Nós não abriremos mão que o anel viário deverá iniciar na estiva, no quilômetro 198, né? 178, desculpa, quilômetro 178, e deverá ir até o quilômetro 220 da Palhoça. Essa é uma luta que nós estamos tendo constante. Vamos ter uma reunião em Brasília, que era para ser hoje, dia 8, vai ser no dia 22, foi transferido, né, para o dia 22, e nós estamos atentos a isso. Mas o que que leva a crer que a empresa Autopista Litoral Sul vai ceder, vai realmente começar na estiva, já que ela quer começar aqui perto do Centro de Eventos Petri? Pois é, um compromisso dentro do processo licitatório, da concessão, de serem construídos 47 quilômetros nos três municípios, Biguaçu, São José e Palhoça, e esse processo deverá ser cumprido, né? Por lei, ele determina que é dentro desse trecho e não conforme foi feito o projeto. Então, o Biguaçu está atento a isso. Queremos que seja cumprido o projeto original. Perfeito. Da concessão, junto ao OHL, ou seja, Autopista Litoral Sul. Não abriremos mão disso. Perfeito. Além do hospital, está sendo construída também a UPA. A UPA vai ser inaugurada quando? A UPA está sendo construída na rua Quintino Bocaiúva, em direção aos fundos do município, né? E ali também vamos ter uma avenida duplicada na rua Quintino Bocaiúva, frente à UPA. E acredito que mais uns 60 dias devemos estar com a UPA em funcionamento também, para melhorar ainda mais a saúde do município. Mais alguma unidade de saúde está sendo feita? Já temos em contrato também a unidade de saúde nos fundos do Biguaçu, próximo ao campo dos fundos, né? E ali será feita mais uma unidade de saúde para atendimento daquela população como posto de saúde. No centro também haverá posto de saúde? Sim, teremos no centro, na rua São José, a rua bem no centro do Biguaçu, onde funciona hoje a garagem de ônibus, né? A garagem, perfeito. É a garagem, né? Ali será feito um novo posto de saúde do município para o centro. Então a garagem vai sair dali? A garagem deverá ir para a parte universitária. Castelo, e creches? Você está construiu alguma creche? A creche, nós fomos contemplados com duas creches no município de Biguaçu. Nós estamos agora preparando toda a documentação dos terrenos, né?
e assim que a documentação